Goiás, de norte a sul, oferecimento... Sacos Bom Lixo. Seu lixo no lugar certo. Parque Memorial, mantendo vivas suas memórias mais felizes. Sicoob Logicred, a cooperativa que se preocupa com o empresário. Olá! O seu Goiás de norte a sul de hoje destaca a microrregião Mendanha, localizada na parte noroeste de Goiânia, um local que passou por grandes transformações nos últimos anos. E você vai ver também os empresários que estão contribuindo para o desenvolvimento da região. Estivemos ainda no setor Coimbra para mostrar o trabalho de excelência que a Oxen Currais vem desenvolvendo. E na matéria especial de hoje, você vai saber tudo sobre seguros de veículos. Para falar desse assunto, recebemos o Erasmo Pereira, diretor da ACIAG, diretor também do Sindicato dos Corretores de Seguros do Estado de Goiás e secretário do Clube de Corretores de Seguros do Estado de Goiás. E a partir desta edição, contamos com mais um grande apoiador, uma empresa que está no mercado há mais de 30 anos, a Rádio Táxi ABC. Daqui a pouco, você vai conhecer detalhes sobre a história dessa empresa. Tudo isso e muito mais, você só vê aqui no seu Goiás de norte a sul, que já está no ar. Antes de dar sequência ao programa de hoje, eu peço a sua atenção para revermos as empresas que participaram das edições anteriores, quando destacamos o setor Nova Suíça e depois a cidade de Trindade. Reveja! Há 22 anos no mercado, a Piscina Azul é uma empresa especializada em área de lazer e está pronta para atender com total dedicação. A Fernanda Serrano, do Office Gourmet, empresa especializada em eventos empresariais e sociais com foco na excelência. A Solange Martins, da Simbra Marcas e Patentes, que há 20 anos tem realizado um trabalho de excelência no registro de marcas junto ao INPI. Se você é apaixonado por carros antigos e sonha com um momento especial, é só entrar em contato pelo telefone 3278-5656. Localizado bem pertinho à entrada de Trindade, com completa infraestrutura e um cardápio bastante variado de dar água na boca, o Pesque Pague Pintado funciona de terça a domingo, das 8 da manhã às 7h30 da noite, oferecendo sempre um atendimento personalizado. Fruto do idealismo de Silvio Bueno e outros dois amigos, a Retífica Imperial nasceu no setor Campinas em 1970. Foi a segunda retífica em Goiânia e até hoje mantém no seu quadro de funcionários profissionais que começaram no início da empresa. Porém, a inovação é outro carro-chefe da empresa. Investimentos em equipamentos de última geração e a nova sede, localizada na Rodovia dos Romeiros, ampla e moderna, também foram fatores que colocaram a empresa entre as três melhores retíficas de Goiás e entre as mais modernas do Brasil. Com mais de 35 anos de tradição, a JT Garden é referência na produção e comercialização de plantas ornamentais e frutíferas, com distribuição para praticamente todo o Brasil. Com três engenheiros agrônomos, pai e filhos, a empresa oferece aos clientes toda a orientação necessária. No mercado desde a década de 70, a Riso Imobiliária se consolidou no mercado por trabalhar com seriedade e respeito. A Riso tem uma importante parcela de contribuição no desenvolvimento de Goiânia e de vários municípios goianos, dentre eles Trindade, cidade que se destaca no cenário nacional. Tradição e qualidade, esses são os diferenciais do Ponto Grill Restaurante, que há mais de 35 anos serve o que há de melhor da comida caseira. São mais de 50 pratos, destaque para a grande variedade de saladas e o delicioso churrasco na brasa. Olha, localizada na parte noroeste de Goiânia, a microrregião Mendanha por muitos anos sofreu com a total falta de infraestrutura, mas nos últimos anos passou por uma verdadeira transformação. Hoje está muito bem servida no que se refere a serviços básicos e no comércio. Mas como foi que aconteceu todo esse processo de desenvolvimento? É o que você confere nesta reportagem. Thank you.
Localizada na parte noroeste da capital, a microrregião do Mendanha herda o mesmo nome do maior acidente geográfico do município de Goiânia, o Morro do Mendanha, com mais de 840 metros de altitude. Composta por mais de 30 bairros, a microrregião do Mendanha abriga hoje alguns dos principais setores da região noroeste. Dentre eles está o bairro Ipiranga, Capuava, Jardim Nova Esperança, setores Cândida de Moraes, Maísa, Santos Dumont, Vila Regina, dentre outros. Porém, a ocupação e o desenvolvimento de todos esses bairros aconteceu devagar, mais de 3 décadas após a fundação de Goiânia. Seu João Quintino Correia veio de Minas Gerais para Goiânia em 1957. Na década de 70, se mudou para a região, que na época era praticamente deserta. Só capim. Tinha petrolado, mas o capim cresceu, né? Aí os ônibus pararam lá no Iquebre, lá embaixo. Tinha 3 casinhas aqui. Tinha uma ali, um rancho ali, outra ali no trevo, com o pajãozinho ali. Seu José Pereira da Silva chegou na região já no final da década de 70 e o cenário ainda não havia mudado muito. Poeira danada, ali na Nova Esperança, logo aqui pertinho, era lugar de eu caçar inhambu, perdiz, codorninha. Agora, mas aqui era desdeixado. Tudo que você queria, você tinha aqui em Campinas, centro. Outro que também se recorda muito bem da falta de infraestrutura da região é o seu Ângelo Viana, morador da região desde os anos 80. Não tinha quase nada aqui, né? Aqui nós era só o colégio ali, Coronel Zé Viana, tinha o armazenzinho do Zezinho aqui, o Sr. João aqui na esquina, né? E muitas poucas casas. Era chão e muito buracado. Ao longo do processo de urbanização da capital, a microrregião do Mendanha também foi beneficiada com os serviços públicos e, aos poucos, foi se desenvolvendo. Um dos primeiros equipamentos que contribuiu para o crescimento do lugar foi a instalação de um terminal do transporte coletivo. A partir daí, a caminhada rumo ao progresso seguiu por muito tempo a passos lentos, mas nos últimos anos, esse desenvolvimento ganhou um novo impulso. A vinda de grandes empreendimentos como shopping center, condomínios residenciais e grandes redes de supermercados mudou e para melhor o aspecto do lugar. Hoje, quem mora na região não precisa se deslocar para outros lugares para resolver suas necessidades básicas, como pagar contas e fazer compras. Agora, tudo está bem pertinho. Hoje tem prédio, tem shoppings, bancos, os bancos, tudo funciona aqui nas proximidades, mas, de falar para você, hoje está bom demais. Tem concessionária, tudo que tem, tem lá, tem aqui para nós. Aqui tem de tudo, tem o extra ali, tem o store, tem o açaí, tem o gol, tem o shopping. Então aqui, na verdade, está no centro mesmo, né? É noroeste, mas está no centro da cidade. Veio o shopping para cá, hoje já tem vários prédios aqui próximo da gente, né? Veio o Gol, né, para cá, e veio muita melhoria. Hoje o setor nosso está de parabéns. E a microrregião Mendanha realmente mudou de água para vinho. Mas isso só foi possível porque grandes investidores apostaram na região. Um bom exemplo é a Solar Materiais para Construção, uma empresa que está no mercado desde 1989 e hoje já conta com 3 lojas. Confira! Sob o comando da família Santos Cunha, a Solar Materiais para Construção se desenvolveu graças à coragem do patriarca da família. Meu pai, ele trabalhava como leiteiro, né? E aí surgiu a oportunidade de comprar uma loja de material de construção. Ele não entendia nada de material de construção, mas ele decidiu arriscar, ele foi um empreendedor na época. Com quase 30 anos de mercado, a Solar conta com 3 unidades, Lorena Parque, outra na Rodovia dos Romeiros e a última em Trindade, e todas oferecendo grande variedade em materiais para construção, do básico ao acabamento,
sempre focado no bom atendimento. Além da gente garantir sempre o menor preço, a gente tenta levar sempre em consideração o melhor atendimento, realmente prestar um atendimento personalizado para o nosso cliente, né, que ele fique satisfeito pelo produto que ele está levando e que ele leve por um preço justo. Administrada por Cleiton Alves, a Tecmark Comunicação é outra empresa que também tem se destacado na região. Por trabalhar com muita seriedade e respeito pelo cliente, a empresa vem crescendo cada vez mais. Acompanhe. Há mais de 10 anos no mercado, a Tecmark Comunicação é especialista em serviços gráficos em geral. Com profissionais altamente capacitados, a empresa está preparada para atender a sua necessidade com excelência. Seja com banners, adesivos, toldos luminosos, até os serviços mais complexos, como personalização de veículos, fachadas em ACM ou mesmo com letra caixa. Produto que a Tecmark também oferece no atacado e ainda trabalha com o corte de chapa para a confecção das letras caixas. E o melhor é que você tem a garantia de um produto de total qualidade e ainda pode pagar no cartão de crédito em até 4 vezes. Tecmark Comunicação, fazendo sua empresa aparecer. Conheça agora mais algumas empresas que também estão fazendo a diferença no mercado, contribuindo com o crescimento de toda aquela região mendanha. Sob a direção de Laurindo de Carvalho, profissional com 40 anos de experiência no ramo de materiais serigráficos, a Ocla Color, que está no mercado há mais de 20 anos, oferece aos clientes um completo e variado estoque em materiais para serigrafia. Na loja você encontra tudo o que precisa. São tintas, molduras, estufas, mesas térmicas e a Ocla Color ainda faz esticagem de tela em geral até 3 metros, seja de alumínio ou madeira. Desde 2008 no mercado, a Tuiuiu Náutica é fruto do idealismo de Márcio José de Souza e Ivana Ribeiro Sintra. Com foco na qualidade, a empresa conta com profissionais experientes na fabricação de reboques, barcos, canoas e tendas. E trabalha também sob medida, atendendo a necessidade de cada cliente. E você ainda pode pagar em até 6 vezes no cartão. A Tuiuiu Náutica atende Goiás e vários outros estados, além do Distrito Federal. Há 5 anos na região noroeste de Goiânia, o restaurante Danice tem servido o que há de melhor da comida típica caseira, atendendo os paladares mais exigentes. Destaque para a famosa feijoada servida todas as sextas e sábados. A casa é referência no setor Santos Dumont, não só pelo excelente cardápio, mas também pelo ambiente aconchegante e o atendimento amigo. Na entrevista especial de hoje, vamos abordar um tema que, sem dúvida, é uma preocupação para milhares de pessoas, já que o índice de roubos de veículos tem aumentado muito nos últimos tempos. E para esclarecer os detalhes sobre esse assunto, a jornalista Sueli de Oliveira conversou com Erasmo Pereira. Confira! Como já anunciamos, a nossa entrevista especial de hoje aborda o tema seguro de veículos. E para falar desse assunto, ninguém melhor do que um especialista na área. Está aqui comigo o Erasmo Pereira da Silva, que é diretor da Associação Comercial e Industrial de Aparecida de Goiânia, diretor do Sindicato de Corretores de Seguros do Estado de Goiás e diretor do Clube de Corretores de Seguro do Estado de Goiás. Erasmo, muito obrigado pela sua presença. É um prazer recebê-lo você aqui. Um prazer estar aqui com vocês num programa de repercussão muito bom. Você que vive essa situação no dia a dia, realmente o índice de roubos de veículos tem aumentado? Há 2, 3 anos atrás nós tínhamos em torno de 25 veículos roubados por dia. Hoje tem dia que chega a quase 50 veículos roubados por dia. A melhor forma da gente se prevenir pelas as adversidades do dia a dia, do nosso patrimônio, que com muito suor nós conseguimos conquistá-lo, é se prevenindo. A prevenção é o seguro. O contrato de seguros é um produto intangível, que não dá para se pegar. Então é necessário você saber como contratar esse tipo de produto.
Porque na hora da necessidade é que nós vamos saber se fizemos ou não uma boa aquisição disso. Na área de seguros, o profissional legalmente reconhecido pela legislação brasileira é o corretor de seguros, pessoa física ou jurídica, que é através de uma certificação, através da SUSEP. Como ele deve proceder, Erasmo, nessa escolha? Como é que são os critérios que ele deve seguir para escolher esse corretor de seguros? Bom, primeiramente, olhar se ele é registrado na SUSEP, certo? Então, ele entra no site da SUSEP e verifica se esse corretor está registrado. E uma coisa que eu falo que é fundamental, olhar se ele é sindicalizado, que é muito importante, porque você vai saber se ele assinou o código de ética que o sindicato tem para todo profissional, igual um advogado, ele assina o código de ética junto à sua ordem. É possível economizar no preço do seguro sem influenciar na qualidade? Há possibilidade de economizar no custo do seguro. São as características do condutor e o tipo de cobertura que você deseja. Se eu tenho um carro que eu rodo muito pouco nele e não viajo com esse carro, uma assistência com 200 km me atende. Diferente de uma assistência com quilometragem limitada. Isso é muito importante, o cliente analisar a sua real necessidade, nunca se esquecendo que aquele patrimônio dele está em trânsito e ele pode causar prejuízos a terceiro. Muitas das vezes a cobertura de terceiro é tão importante quanto a do nosso patrimônio. Erasmo, outro ponto importante que você nos esclareça é que o condutor que estiver dirigindo embriagado e mesmo que ele tenha contratado um seguro, a seguradora se responsabiliza pelos danos? Você não pode infringir as leis de trânsito. No momento que você infringe as leis de trânsito na condução do seu veículo, você está assumindo o risco. Por exemplo, se eu não posso dirigir em alta velocidade, estou dirigindo em alta velocidade. Eu estou assumindo o risco. A seguradora não se responsabiliza por isso. O semáforo está fechado e eu resolvo passar nele fechado. Eu estou assumindo o risco. Estou dirigindo embriagado. A lei já é bem clara. Não pode dirigir, não terá cobertura. Eu quero agradecer, Erasmo, a sua presença aqui. Muito obrigado, foi bastante esclarecedora, nos ajudou bastante. Muito obrigada e seja bem-vindo para uma nova oportunidade estarmos esclarecendo mais sobre outros seguros, mais detalhes. E o mercado de seguros agradece vocês por dar essa abertura, para a gente podermos esclarecer e falarmos sobre um produto que a população compra. Nossa entrevista especial de hoje termina aqui e fica aí a dica de um profissional experiente na área de seguros. Essa semana também estivemos no setor Coimbra para trazer para você, que é produtor rural, informações importantes que podem te ajudar muito nos seus negócios. Desde o ano de 2003, a Oxen Currais tem oferecido aos clientes um atendimento diferenciado, levando para as fazendas alta tecnologia. Veja nessa matéria. Há 13 anos, a Oxen Currais vem desenvolvendo projetos para o setor pecuário com alta tecnologia. Através do apoio de multinacionais, vem aprimorando seus produtos e serviços. Hoje, com 3 unidades, Goiânia, Mato Grosso e Paraguai, a Oxen atende todo o Brasil e já fez currais até mesmo no Uruguai, Paraguai e Angola. Nosso objetivo é levar a facilidade para a fazenda, tanto para o bem-estar dos animais, como para quem lida com os animais, levando de peão a manejador, trazendo todas as tecnologias que tem no mundo hoje. A Oxen busca estar amparada por grandes produtos. Desde a entrada da fazenda, a parte de madeira, arame, pastagem, manejo de pastagem, cerca elétrica, balança de pesa-boi, tronco de contenção e o nosso principal produto, que é a construção do curral anti-estresse. E como anunciamos aqui no início do programa, a partir de hoje temos um novo apoiador, a Rádio Tax ABC. É uma empresa que está no mercado há mais de 3 décadas e hoje é uma das melhores companhias de táxi da capital. Na reportagem a seguir, você vai conhecer a trajetória dessa empresa que teve como base uma estrutura familiar e começou bem pequena, com apenas 5 táxis. E hoje conta com uma frota de 170 veículos. Acompanhe. Fundada em 20 de outubro de 1982, a Rádio Tax ABC é fruto do empreendedorismo de um grupo de taxistas que usaram o pouco recurso que tinham na época para consolidarem a empresa. A empresa ela começou pequena, com 5 pessoas,
que eram taxistas, né, eram permissionários de táxi, que resolveram se reunir e criar a empresa Radiotáxi ABC. Era lá no setor Bueno, mas como a estrutura foi crescendo, graças a Deus, nós conseguimos, na época, comprar esse terreno aqui, onde nós estamos hoje. E com o decorrer do tempo, vieram mais permissionários e foi criado efetivamente a sociedade da empresa Radiotáxi ABC, que foi crescendo aos poucos e numa estrutura familiar. Hoje, a Radiotáxi ABC está entre as melhores empresas de táxi da capital. Atualmente, com 170 veículos, carros que oferecem total conforto, disponibiliza atendimento 24 horas. Hoje nós temos carros novos, grandes, executivos, carros acessíveis para quem tem realmente a necessidade e falta de mobilidade. Nós temos carros que comportam até 6 pessoas, 7 pessoas. Todos os motoristas da Radiotáxi ABC são qualificados através de curso de formação para motoristas de táxi, promovido pelo SEST Senat. Outro aspecto muito importante é a tecnologia utilizada pela empresa. Hoje, graças a Deus, nós estamos com uma tecnologia bastante diferenciada, né? Hoje nós transmitimos as chamadas via celular, por um GPS, aonde vai ser localizado o táxi mais próximo para o cliente. E isso vai garantir a ele uma segurança, óbvio, e uma agilidade. E as inovações não param por aí. Clientes da Radiotáxi ABC também podem utilizar a tecnologia a seu favor. Hoje o cliente pode usar o seu smartphone e baixar o aplicativo da Radiotáxi ABC. E através desse aplicativo, ele vai solicitar o táxi, que vai cair no nosso sistema e do mesmo modo vai ser transmitido o carro para ele, aonde a localização do táxi estiver mais próxima. E de uns dias para cá, nós também, com uma maior informatização e melhor facilidade para o cliente, nós criamos o WhatsApp. É algo que todo mundo gosta, algo muito prático. Agora eu tenho um aviso muito importante para você que é empresário no segmento supermercadista, atacadista, lojista, condomínio, enfim, no comércio em geral. A Bom Lixo criou um produto pensado especialmente em você, o saco de lixo transparente. Com esse produto, você inibe o desperdício de sua empresa. Ao depositar o seu lixo nesse saco transparente, você pode evitar que um produto útil vá parar no lixo. Então, mude já o descarte do lixo de sua empresa para os sacos de lixo transparente da Bom Lixo. Bom, e agora eu peço a sua atenção para as empresas que vamos mostrar a seguir. Estou falando dos nossos outros patrocinadores e parceiros. Com 30 anos de mercado, o Laboratório Núcleo é um dos mais bem equipados de Goiás, sendo o único no estado a possuir um equipamento capaz de detectar mais de 850 tipos de alergias e com a maior rapidez. É também o único que há mais de 5 anos abre aos domingos e feriados. Referência em homeopatia no estado de Goiás, a farmácia Oficinal já está no mercado há 30 anos, trabalhando sempre com respeito por seus clientes. Com 4 unidades distribuídas em Goiânia e Rio Verde, oferece o mesmo alto padrão de qualidade em todas as lojas. Para isso, conta com uma equipe altamente especializada e amplo leque de produtos. Olha, eu quero aproveitar essa oportunidade para já deixar aqui os meus agradecimentos a todas essas empresas que acabamos de mostrar, pois são elas que nos ajudam a levar até você as belezas e a economia do nosso estado. Então, meu muito obrigado, primeiramente, à nossa mais nova apoiadora,
a Mel Faria, diretora da Rádio Táxi ABC, uma das melhores empresas de táxi da capital. Agradeço também ao Marcelo Carneiro, da Bom Lixo, ao Maurício de Paiva, do Sicoob Logicred, e ainda o Rafael Domenciano, do Parque Memorial de Goiânia. E agradeço também o Dr. Cid de Oliveira Reis, do Laboratório Núcleo, um dos mais completos do estado de Goiás. E ainda ao Fábio Alves, a Maria Carolina e a Maria Ângela, da Farmácia Oficinal. A todos vocês, o meu muito obrigado. Bom, e agora é a hora de você conferir no momento Sicoob Logicred, mais um importante produto oferecido pela Logicred. Confira! Para atender às necessidades de cada associado, a diretoria do Sicoob Logicred dia a dia tem pensado e criado produtos para garantir um atendimento de excelência. Entre as muitas opções de serviços e produtos oferecidos pela cooperativa, hoje destacamos o boleto do Sicoob Logicred, um produto que garante praticidade, eficiência e segurança ao empresário. Trabalhando com cobrança registrada, ao custo de cobrança sem registro, temos uma equipe para dar suporte a qualquer dúvida que o cooperado tiver. Esse é um sistema online que te dá toda a segurança para o cooperado estar trabalhando na sua empresa. É feito online, né? Inclusive por aplicativo do celular, já consegue sim emitir cobrança. Outro importante diferencial do boleto Sicoob Logicred são as tarifas. São muito atrativas. Hoje é de acordo com a quantidade de boletas que o nosso cooperado emite no mês. A mais alta hoje ela é R$1,98, mas pode chegar até R$1,60 de acordo com a quantidade de cobrança que esse cooperado emite. Esse boleto pode ser emitido tanto por pessoa jurídica como também por pessoa física, o que é uma excelente opção para profissionais liberais. E o Sicoob Logicred oferece as mesmas opções que os boletos bancários convencionais propiciam, como possibilidade de protesto ou mesmo a antecipação do valor deste boleto, porém com mais vantagens. Isso é um diferencial que o Sicoob Logicred tem, que hoje, independente de qual que seja a praça de pagamento, ele é protestado em Goiânia, é feito no sistema, na empresa, online. E é um diferencial porque tem a dificuldade, às vezes, da carta de anuência, onde o nosso sistema não precisa da carta de anuência, é feito diretamente no sistema. É um convênio que a gente tem com o cartório em Goiânia. Também fazendo antecipação de cobrança e com as melhores taxas do mercado. Estamos chegando ao final de mais uma edição do seu Goiás de Norte a Sul. Mas antes de ir embora, eu quero aproveitar para mandar um abraço para todos os taxistas que fazem parte da frota do Rádio Táxi ABC, nosso mais novo parceiro aqui do programa, ok? Um abraço para todos vocês. Quero também confirmar que a partir deste programa, o seu Goiás de Norte a Sul está novamente no horário nobre aqui na TV Goiânia Band, todo sábado. 10 para 7 da noite, você vai acompanhar comigo, a partir de hoje, as belas histórias dos municípios de Goiás e dos bairros de Goiânia. E ainda conhecer as empresas que estão fazendo a diferença no mercado. Então, semana que vem, estamos de volta com mais um especial. Desta vez, o destaque será o Jardim Nova Esperança. Não se esqueça, sábado, às 10 para 7 da noite, no sábado, eu espero você. Um abraço. E até semana. Goiás de Norte a Sul, oferecimento Sacos Bom Lixo. Seu lixo no lugar certo. Parque Memorial, mantendo vivas suas memórias mais felizes. Sicoob Logicred, a cooperativa que se preocupa com o empresário.